Deixa eu ver, cara, o que tem lá, eu pego vocês na rádio. G3, só não tem munição, cara. Pode ser. Não tem mais de M4? Vamos lá ver o que, que nós temos. Não. Posso contar o que fizemos na festa do Catarina ontem? Conta aí, João Henrique. Sim, é verdade que você vê que matou 5 com 10 min de live? Matei, ô Paulo. Cara, aí sim. Não, porque nós não vai puxar, tipo... Sabe quem é? Vou te dar uns beijos lá. Valeu, Skyzinho. Tamo junto, irmão. Sim. Beijo no coração, tamo junto. O quê? Deixa abaixo, as pessoas não podem saber. Mano, melhora. Você sabe que eu sinto que estou amando mulher loira, é um erro? Tá, mano, fechou, mano. Nem sempre é um erro, velho. Mulheres loiras também têm coração. Vai de vaga ou é só duas? Já contou os detalhes da festa do Conchinha? Não, só amanhã, o Roche. Não, eu vou fazer rádio, pegar não. Eu sou samurai, vai ter parte meio... Ah, tá. Eu tô me tratando aqui na HP. Ah, não, então vem aqui pegar, que eu já peguei minhas coisas aqui, tá ligado? Eu tô indo embora. Turururu. Música suspense, rapaziada. Música suspense. Não, tô indo embora do baú aqui. Turururu. Ah, tá. Que Deus. Hello. Turururu. Vai querer pegar o que, samurai? Tum. C4 e eu vou pegar a arma da Thay. Mano, Toad, vem aqui, mano. Como? Que arma da Thay, cara? Aqui, ó. Não tem M4, cara. Desmanche. Turum. Falou que ia dar. Turum. Virou tu, valeu, irmão. Tamo junto, velho. Pras 42 inscrições aí, velho. É nóis. Só agradeço. Beijo no coração. Rapaziada, vou falar um pouco sobre essa casa aqui, tá, velho? Antes de a gente abrir os baús, tá? Fechou? Mano, sobre essa casa aqui, rapaziada, número 17 na Vila do Chaves, ela foi adquirida na nossa saída da polícia. Aquele roleplay que a gente fez, que no final o chefe chegou, falou assim, pega tudo que vocês conseguir de arma, de colete, de foda-se. Pega tudo. Aí eu falei assim, mano, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar uma casa, colocar todos os itens que a gente aprendeu dos bandidos na casa, mas rechear ela com adrenalina, colete, M16, atatos e bala. E as apreensões, repetindo. Essas apreensões são o quê, pessoal? Ah, fizemos uma joalheria. Ah, fizemos um fleca. Ganhamos? Não, deixa que nós revista, pega tudo e boa. Então, mano, na época lá do coisa, a gente tirava dinheiro, tirava bala, tirava arma, tá ligado? Dos bandidos que faziam as ações contra e pegava tudo e ficava pra gente, entendeu? Aí nós ficava com inventário recheado. Mano, naquela época eu tava cracudo, hein, viado? Eu ia roubar a ação a madrugada inteira. Tava maneirinho, saudades, inclusive. Ficava com o inventário recheado. Compramos a casa, colocamos os móveis, colocamos as armas apreendidas, tudo dentro da casa. Mais dinheiro, mais adrenalina pra caralho, mais colete pra caralho. Agora já tem pouco, comparado ao que tinha antes. Porque a gente usa quando precisa. E as armas da polícia, tá ligado? Não vou virar pra vocês e falar assim... Mano, tudo que está um por um nessa casa foi da polícia. Não, pode ser que tenha ali uma arma, outra arma, que eu peguei lá na França e coloquei aqui, porque, sei lá, eu peguei uma pistola e, sei lá, deixei uma G3, enfim. Pode ser que tenha arma que seja da França, sim. Mas, mano, nunca peguei arma de baú de França, nunca peguei colete, adrenalina, puta que pariu, pra pôr na minha casa, tá ligado? Pra eu ter coisa... Na frente... Tô falando pago de sério, Dedé. Para de rir vocês, cara. Isso não é brincadeira, não, mano. De verdade mesmo, velho. Porque isso aí, os caras tão me enchendo o saco com essa porra. Então, mano, que fique bem claro também, clipadores. Clipa desde o começo que eu comecei a falar isso aqui, velho. Até o momento que eu terminar, tá? Obrigado. Então, pessoal, que fique bem claro. Eu nunca fiz isso, mano. Primeiro que essa season eu não tive nem 7 ainda, velho. Nem 7 eu tive. Eu tive quando eu entrei lá, fiquei, sei lá... 5 dias, quando nós tava lá na casa ainda, não tinha nem a... Não era nem a casa branca de baixo lá ainda, mano. Era a primeira da rotatória. E me tiraram com uma semana de família, velho. Então, mano, eu não tenho acesso ao baú. Tudo que pegam é as outras pessoas que têm que pegar pra mim. Tá ligado? Eu não fico que nem um psicopata pegando as coisas ou pedindo pros outros pegar, mano. E colocando na minha casa. Não, nunca fiz isso, seja em França 2, 3 ou 4. E não vou fazer isso, certo, rapaziada? Pode ser que sempre tenha alguma coisa aqui, mas é que eu sempre dou um jeito de arrumar, mano. Não fico fazendo caixa 2, velho. Nunca fiz e nunca vou fazer. Fechou? Acredite quem quiser. Agora, vamos ao conteúdo da casa.
que é o que muitos estão aguardando, que é o que muito é falado. Eu li um comentário de uma pessoa que falou assim, isso porque ele abriu só 2 baús. Imagina esses baús brancos. Eu chuto que deve ter no mínimo 30 G3. Um cara mandou assim. Eu vi mais cedo hoje. Enfim, vamos lá, rapaziada. Esse aqui é um baú, não sei de quantos mil. Mas nele temos aqui, ó. Uma Glock meia vida, né? Balas de M16, ó. 500 balas de M16. Sig Sauer. Munição de Sig Sauer. Mais munição. AP Pistol. Munição de pistola AP. Aqui temos uma K-Baby, rapaziada. Que ficou aqui guardada, né? Escondida dos malefícios, tá ligado? Ó, uma K-Baby com 37 balas e pela metade. De certo, alguém usou e colocou aqui, tá ligado? Conjunto de ATATS MTAR 21. Conjunto de ATATS da Glock. Conjunto de ATATS da P-Pista. Conjunto de ATATS da MCMG MK2. Vulgo Sig Sauer MPX. Entendeu? Então, pessoal, esse é o primeiro baú da nossa casa, que tem 3, 4, 5 baús, tá? Ó, segundo baú, que foi o que mais deu o que falar. Esse é o segundo baú, pessoal. Não tem a AUG ali, tá? Antes que digam que eu tirei, eu acabei de pegar na live aí pro Shake. Ok? Uma AUG e 250 munições tinha aqui também, tá, pessoal? Então, ó, uma G3 com 2 ATATs. Esses ATATs possivelmente são da França, tá? Esses ATATs possivelmente são da França. Porque quando vinha a polícia, eu lembro que não vinha ATATs. Então, mano, esses ATATs aqui devem ser. Mas essas adrenalinas e esse colete, pode ter certeza que não são, tá, pessoal? Colete também, não, irmão. Colete, eu não sei se vocês acompanham live de outros policiais. Dos policiais não, dos policiais. Mas lá no departamento policial, que fica em cima do lago, tem como o cara comprar colete, como o cara comprar adrenalina, balas, ATATs de armas deles e afins. Então não, pessoal, os coletes que eu tenho aqui, a adrenalina não é do baú da França, ok? Nem da casa da França. Ah, explica, você não tem acesso ao baú, mas tem acesso à casa. Tá, eu tenho acesso à casa, mas eu não pego nada lá pra pôr aqui, mano. Fechou, família? Deixa eu até pegar uma adrenalina aqui, pra você já precisar, e um colete também. Ó, e temos aqui um macaco sem balas também, mano. E essa AK tá aqui tem muito tempo, velho. Vamos ao terceiro baú, rapaziada. Esse baú não foi revelado. E ele é misterioso. Vamos ver o que tem nele. Olha só o que temos nele. 250 mil dinheiro sujo. Tá ligado? Isso aqui é da época da polícia ainda, e até hoje eu não usei ele pra minha meta. Eu não sei se pode, mas se puder eu já vou usar pra tirar ele daqui. Uma Glock, uma 5, munição de Glock, não tem nem munição de 5, 250 balas de M16, bala de AP Pistol, ataques de Glock, de 5. E aqui uma roupa que eu guardei em homenagem à GSA. Fiz questão de guardar porque foram momentos muito bons, pessoal. Vou até pôr aqui pra relembrar. Olha aí, ó. Entenderam? Foi muito legal. Deixa eu guardar essa roupa aqui, porque pode ser que um dia a gente precise fazer algum replay, né? Então vamos deixar aqui. Agora, vamos para o baú. Vai na paz, irmão, fica com Deus. O que que deu? Ele tá debochando. Tô debochando, cara. Tô falando sério. Vamos ao baú. Das supostas 20 G3. Equipei tudo aqui. Equipei, né? Gêmeo vulgo com essa voz. O que que é isso, cara? Ó. Olha aqui, rapaziada.
10, 20, 30 e 9, 41, 43. Entenderam ou não? Ainda digo mais pra vocês. Ainda digo mais. Tinha mais, mano. E muito mais, velho. Só que tem uns psicopatas que ficam fazendo ação na madrugada, que a gente que tem que ficar sustentando os caras. Aí, ó. Então nós temos aqui Emitar, tá ligado? Isso aqui possivelmente foi de apreensão lá na época, tá ligado? Tanto que deve estar aqui parado tem um tempasso, porque ninguém usa essa carniça. Nem bala dela tem, inclusive. E isso aqui é munição de Glock 19, né? Nem da 5. E aqui tem uma G3 full bala. E uma Glock, uma 5 um pouco desgastada. E temos aqui também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 3, 4, 5, 6. 26 M16, rapaziada. Um Atatus G3 aqui, que possivelmente é dessa aqui, que a pessoa já pegou e já pôs tudo aqui. Mais... 6 ataques de M16 também. Tá? Então, mano, o cara que falou 30 G3 no baú, ele quase acertou. Só que no caso é M16. Mas tem uma, né? Então ele tinha razão, rapaziada. Aí nós vamos andando e vamos pra esse. O cara falou isso também, agora vocês me lembraram, mano. Que eu vi aqui, ele falou assim. Ah, sem contar que ele tava bugando o baú pra ninguém ver. Aí, ó. O baú bugado pra ninguém ver, rapaziada. Aqui estamos com mais um baú. 10, 20, 30 e 9. 42. 49. Vai brincando. Mais 49 coletes. Entendeu, pessoal? Então, mano. Se nós tivéssemos tirando isso aqui da França, velho, nós tinha caído na log, amigão. Já tinha mais de ano, rapaziada. Já tinha mais de ano, pai. 100 coletes nos dois baús, exato. E um dinheiro sujo aqui também, que isso aqui tiramos de alguém. E nem usa essa porra, mais 800 mil. Aqui tem bala de 5, 140 bala de 5 e de Emitar. Deve ser as do outro baú. Aqui temos um bala de M16, ó. 250. Quase 400 balas de M16, tá ligado? Um Atatus de Emitar. Colete da polícia. E mais Atatus de M16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 Atatus. Entendeu? E mais adrenalina aqui, ó. 10, 20 e 8. 28 adrenalina. Agora se fudeu, os caras vão ficar te pedindo essa... Vai ficar pedindo. Não. Agora a administração vai limpar, cara. Vocês são idiota? E é isso. Tá. Então, mano. Essa é a casa, rapaziada. Todos os baús abertos. Fechou? Eu... Tô falando que eu tô com essas M16 aqui e com esses negócios aqui já tem muito tempo, tá ligado? Quem é da França deveria saber que eu tenho essa casa e tenho essas coisas na casa, sabe? Não é de hoje, não é de ontem, é de quando acabou a polícia, tá ligado? Que eu falei, mano, tô com a casa e tem M16 pra caralho, tem Atatus pra caralho, tem um monte de coisa. Aí veio aquele negócio de leilão. Ah, vamos fazer leilão. Eu tô falando, mano, se for fazer leilão, me fala. Eu quero jogar essas aqui pra jogo também. Ver se sobra até uma gordurinha pra mim. Tá ligado? Então me fala se tiver leilão, que eu vou levar essas carniças aqui pra vender lá e eu ganhar uma gordurinha. Porque eu tô, mano, 100 mil no banco. Mas até hoje não teve leilão e tá aí até hoje, mano. Então, família. Você, mano, que vê um clipe no TikTok, no YouTube, de um minuto, mano, só pega minha zoeira ali falando de caixa 2, que... Todo mundo brinca com isso e a partir de hoje eu não brinco mais, tá? Foi um erro meu ter brincado com isso, peço desculpas. Não, mano, não se baseie por cima disso, velho.
Não se baseie por cima disso e tire suas próprias conclusões, tá? Vê lá a explicação que eu dei no mesmo dia, minutos depois, mandou o acontecido. Falei já, você é aquele padu, gosta de assistir minha live, gosta de fazer seu conteúdo aí, mano. Confere tudo antes de postar, tá ligado? Porque senão você me prejudica. Esse vídeo aí que o pessoal postou aí, que hypou pra caralho e tal, de eu falando do caixa 2 abrindo o baú ali. Foi várias pessoas, mano, tanto no YouTube quanto no TikTok que postaram. E eu pedi pro galera da moderação mandar e-mail aí pra rapaziada, pedindo pra remover o vídeo. De começo eu pensei em dar strike, mas eu falei, ah, não vou fazer isso. Melhor remover o vídeo. E se a pessoa não quiser remover, enfim, aí não tem o que fazer, né? Então, mano, quem quiser postar, pode postar, mas com tudo completo. Fechou, família? E é isso. Por fim, mano. Só pra relembrar, velho, a cabecinha de vocês, mano. Que, mano, não tem pra que, por que eu fazer caixa 2, cara. Tá ligado? Eu não sou idiota e retardado a este ponto, velho. Se eu tiver precisando de coisa, eu pedi pra alguém pegar no baú. Se não tiver no baú, eu peço emprestado pra alguém. Dá pra dar um jeito, mano. Dá pra dar um jeito. Entendeu, pessoal? Eu não pego nada do baú. Nunca peguei. Desde que eu entrei na França. Nunca peguei porra nenhuma de baú, velho. E coloquei em casa. Tá? Isso aqui é tudo da época da polícia. A maioria das coisas, como eu falei, pode ser uma coisa ou outra que seja da França. Tá ligado? Mas, mano, não tem 30, 50 G3 no baú. Os caras não fazem entrega na favela, eu pego e põe na minha casa, mano. Não, mano. Eu não faço isso. Nunca fiz isso, tá, pessoal? E não irei fazer, velho. Certo? Agora, por favor, não julguem por um vídeo de um minuto, velho. Não falem merda. Xinga de filha da puta. Fala que eu tô desrespeitando as meninas. Fala que eu tô desmerecendo, desvalorizando o trabalho delas, tá ligado? Sendo que, mano, não tem nada a ver, velho. Nada a ver o bagulho, mano. Você que abriu sua boca pra falar esse tipo de coisa, mano, repensa suas atitudes antes de falar, mano. Tá ligado? E é isso. Tamo junto. Essa é a casa bomba aí, velho. Que a partir de hoje também vai ser demolida. Agora vem esses baús e leva meu dinheiro. Não, vai ficar tudo aí, ó, bora. Vai ficar tudo aí. Ninguém vai vender baú, não. Vai ficar tudo aí. Quando tiver ali, nós vamos queimar, filho. Quando tiver ali, nós vamos queimar. Vai nada. Vai nada do caralho. Vai queimar. E aí, rapaziada, beleza? O que vocês vão querer de arma aí, mano? O que você quiser pra me dar, filho? Se tiver pra jogo aí. Tá bom. E aí, pai, beleza? E aí, beleza? O que tá acontecendo aí, Pateca? O que é o barraco de bomba? Interfone aí. E pega o que vocês tá sentirem à vontade. Tá podendo entrar aqui, como é? Tá, mano. Tá podendo entrar. Para de fazer caixa 2, Pateca. Sério, explica, é verdade que seu pai queria comprar um jogador pro Cruzeiro? Acabou. Mano, Pedrinho é meio louco, rapaziada. Deixa eu pegar essa G3 pra mim aqui, mano. Equipar as balas e deixar aqui. Se eles quiserem pegar a outra, eles pegam. Vou deixar essa mais desgastada. Que é isso? É o que aqui? Vai rolar a festinha? Pra você pegar aí, pai. Precisa tudo liberado aqui? É. Pô, só não é pra pegar 10 coletes aí, hein, mano. É pra pegar um só, velho. Entenderam? Não, não vou pegar nada não, parceiro. É sem zanar, né, rapaziada? Ih, mano. Nossa, vem pegar minhas coisas de volta aqui, mano. E aí, mano? Pegar as paradas aí. Pô, o cara não consegue entrar, velho. Mano, como que entra aqui com tudo isso? Ué? Eu consigo coletar, mano. Nossa, ele tá sacaneando. Vou ter que... Sacaneou, mano. Sacaneou tudo, mano. Sacaneou legal, a gente não vai conseguir sair da casa. Baú, erro, mano. Current, vamos conseguir mano. Sair? Como não, mano? Eu tive que sair. Nossa, saímos, que isso? Saímos, mano. Saímos. Vai, vai. E eu... Khan? Calma aí, vou ligar ela. Onde que tem. Onde que. Caralho! Rapaziada, só não vamos pegando os coletes tudo aí, tá ligado? Deixa uns negócios aí pra gente, mano. Também, velho. Por gentileza, as fardas aí, os bagulho, deixa aí, mano.
Claro, claro, só pega, relaxa. Mano. Dinheiro sujo pra meta, né? Peguei. Deixa eu pegar essa AK aqui. Pode. Peguei uma M16 aqui. Boa, boa, pessoal. Pode mano, ser... tem que esvaziar tudo, né? Pode essa... se deliciar. Caralho, tudo que de tanto dinheiro sujo é esse, cara? Ele entregou sua meta já? Não. Ele não entregou, não, mas eu já tô entregando na da próxima semana. Aí, tá vendo? Eu tô brincando, cara. Não, deixa cara, esses é, já é meia-noite, já começou a semana. Deixa eu pegar. Deixa aí, mano. Deixa esses dinheiro aí. Dormir, coloquei tá mais aí, ó. 1.100.000 nós temos no caixa agora. É. Coisa boa. Devolver isso, devolver. Valeu, Gessouza. Beijo no coração, irmão. Tamo junto, velho. É nóis. 16, ok. Cara, o Dedé não devolveu. Dedé, você não devolveu. Você não devolveu. Explicado em tudo que é arma e os caras da França passando fome na favela. Você. Mas, mano, eu sempre falo, velho. Vocês podem ver em rádio. Não devolveu dinheiro sujo. Quando eu tô em live, quando eu não tô em live, eu sempre falo, mano. Se tiver alguém precisando de arma, rapaziada, principalmente M16, mano, pode falar que eu tenho aqui, mano. Eu tenho aqui. Tanto que o dia que deu o negócio do caixa 2, eu entrei na minha casa e abri o baú lá pegando arma pro Dedé, mano. Eu sempre falo, velho. Se alguém tiver precisando de arma, os caralho, fala. E eu nem pego muita coisa aqui também, mano. Os caras passando fome na favela, eles pegam 50 M16. Mano, os caras limpou, velho. Eita porra. Pô, e aí, rapaziada? Eita. Olha o DR dos irmãos. Pô, os caras limpou, mano. Oi, oi, o que deu? Esse cara limpou, mano. Eu peguei só a arma, cuzão. Juro por tudo que é mais sagrado. Porra, mano, os caras. Tá suave, rapaziada. Pode ir levando, pode ir levando. Não, pode me revistar, mano. Me revista, não, tá suave. Vamos me revistar também, não tem nada. Vambora, vambora, parceiro. Pode me revistar. Eu peguei dois coletes. Até joga de M16. Tá bem. Então, ele já me pediu e eu já passei pra ele. Os caras passaram fazendo a faxina. Mano, os caras levou foi tudo. Olha lá. Guardar um bagulho. Nossa, minha G3 sumiu, mano. Tá vendo, rapaziada, como é que é? Meu G3 sumiu, velho. E aí, mano? Tem que pegar essa merda aqui, velho. Se alguém pegou aquela. Eu ia dar isso agora pro JL? Não. Vamos ajudar lá no... Vamos ajudar os caras, mano. Cara, alguém pegou G3 ali, mano? Não, peguei nem colete. Peguei M16. Nossa, peguei M16. Cadê o shake? Foi qual bar, só. Você já saiu daqui agora? Não, na rádio. Ó o filho aí, mano. Tá vivo ainda, mano? Tá, não tinha ninguém lá. Isso na favela, pro geral, já tinha acabado em 2 dias. Você tá com 2? Eu tô com 2? Na ah, bugou, da base. Mano. Caralho, bugou, é uma XLS viado. Preta, mano. E o pessoal tava de preto. Tá com 2 G3, bugou. Tá aí, rapaziada, entendeu como é que nós faz as G3, mano, ou não? Será lá da azul nela? Porque eu vi ela, mano, eu não lembro de ouvir, mas eu vi ela. Já pode resguir os colômicos com esse arsenal aí. Eu tava do lado pode de uma resguei, moto. Mano. Você também não é espica. Além de fazer caixa 2, ele dupla. O que faz essa peca? Entendeu, mano? Ou dupla faz caixa 2, né? Ou senão comprou mais baú, né, rapaziada? Você é louco, ele não tava sustentando os baús. Vai fazer uma dupla e um caixa 2. Você acha que você vai de PD? Ah, eu acho, Eric. Com certeza, mano. Deu uma SL aí? Mano. E a do Galego? Ah, a casa do Galego, não sei, essa mano. Fala? Isso aí é com ele, mano. Aqui não tem nada a ver, não. Quem? Não. Ela vai vir pra cá?